hoje no Minecraft nós iremos utilizar o poder máximo do Doutor Estranho aqui. Gente, olha só ali atrás, Edu, que legal, só pra você ter noção. É um spoiler pra vocês, olha isso aqui, a gente consegue pular no ar, Dudu. Igual olha ele faz. Isso, Alexei, olha que louco. Que girando. Sabe aquela magia que ele usa de girar assim no céu, assim com o dedo? Que ele faz? Sim, sim, que ele vai... Tchum, é tipo isso, olha que legal. Louco, véi, gostei. E dá pra gente criar vários aqui, ó, dá pra gente ter esse... Ó, Alexei. Pão. Bom, antes disso, eu quero fazer uma pergunta pra você. Qual que é seu herói preferido? Ô, rapaz, falar pra você que é Homem-Aranha, mas o Doutor Estranho não fica atrás não, viu? Porque eu também gosto muito dele. Mas vamos lá, gente, ó. Vamos começar, Dudu. Cortei o Dudu. Cortou, deixa. Vem aqui. Eu quero só mostrar pra vocês, porque tem aqui uma varinha mágica que a gente consegue usar exatamente aquele poder que o Doutor Estranho usa. Olha isso aqui, Dudu. Eu vou pegar aqui. Peguei errado. Olha essa ovelha aqui atrás. Olha aqui. Tá. Não parece aquele negócio que ele faz? Quando ele gira o dedo? Sim, que ele faz, vai girando assim. Deixa eu ver, Alex, solta. Ó, só que o melhor de tudo é que a gente consegue arremessar qualquer coisa com isso. Olha isso que eu fiz. Eu vou pegar outra. Ela foi pro espaço. É porque eu mirei pra cima. Olha aqui, ó. Eu vou fazer com essa, Dudu. Eu vou mirar ali pra frente. Pá! Vai. Olha isso. É muito forte. Deixa eu fazer com você. Não, faz comigo. Eu vou fazer com você também. Ah, maldito. Você também vai também, trouxa. Não. Maldito, me matou. Muito bom, velho. Mas a gente consegue, gente. A gente consegue arremessar qualquer animal, qualquer mesmo, ó. Se eu pegar aquela ovelha que tá longe de mim e arremessar pra lá, pá, funciona. Dá pra pegar a tela no ar de novo, ó. Olha lá, Dudu. Dudu. Pegou ela no ar de novo? Olha lá, tá parada no ar. Eu consegui fazer ela parar. Louco, como que você fez isso, Alex? Eu só parei ela no ar. Soltei agora. Que louco, velho. Deixa eu fazer com você, peraí. Joguei. Não, vai, me para. Calma. Me para, Alexei! Tu tá parado, Dudu! Alexei, para de jogar mais pontos! Tu tá parado! Para de me jogar pontos! Tu tá parado no ar, Dudu! Ah, foi mal. Mas deu certo, pelo menos. Bom. Vamos lá, gente, ó. Vamos começar a usar o poder real, porque isso aqui foi só uma amostra grátis pra vocês, tá? Lembra que eu falei pra você dessa manoplinha aqui do 2, esse negócio que a gente tá usando aqui na mão, esse Mystic Cord? Pega o seu aí, que a gente já começa a usar os poderes agora. Pra gente usar essa manoplinha que a gente tem na mão, a gente precisa colocar um poder. Então eu vou colocar aqui primeiro, Dudu, esse Shared Vision, que é uma visão compartilhada. Vou pegar também, hein? Pega o seu aí, pega esse seu aí, ó. Agora, o animal que a gente mirar e conseguir usar esse poder, a gente vai meio que conseguir ver o que ele tá vendo. Então, se eu pegar aqui e mirar nesse meio que Iron Golem, eu consigo ver a visão dele. Olha isso. Ai, que legal. Eu tô vendo o que ele tá olhando, Dudu. Alexei, eu tô vendo a Lula. A Lula? Eu tô vendo Iron Golem também. Não, calma. Pera aí, deixa eu ver o que você tá vendo. Fica parado. Aqui, ó. Calma. Deixa eu ver aqui. Ah, não tá indo. Ah, não consigo. Eu não consigo fazer na Lua. Ai, você não consigo. Acho que é só imóvel mesmo, hein, Alexei? Não tá indo nem na Lula. Eu acho que tem que esperar. Você matou o Orangoli. Boa. Eu não tô conseguindo usar nem na Orangoli agora. Ah, Alexei, acaba. A gente tem que ter mais, galera. Mas a gente consegue... Aqui, eu tenho mais pra você. Você quer? Não, eu quero toma usar aí, mais. Toma aí. Valeu. Mas, ó, vocês viram, né, gente? Ó, vou testar usar aqui agora no Dudu. Eu não usei nele. Pera aí, Dudu, fica parado. Pronto, agora vai andando. Eu vou falar o que você tá vendo. Tô, vai. Você tá olhando pra uma árvore agora. Agora é pra uma flor rosa. E agora? Pra uma vaca. Não, pro chão. Ah! Que louco, galera. Que legal, velho. E o melhor de tudo é que eu não uso só no Dudu. Eu posso usar em qualquer coisa mesmo. Deixa eu ver aqui. Tentar na Lula. Tenta na Lula. Cadê a Lula? Ah, aquela ali? Aqui, ó. Vamos nela. Cadê Lula? Ah, não, no peixinho aqui, ó. Deixa eu usar no peixe, calma. Vai. Toma. Pega o da Lula, vou usar aqui no peixinho. Aí, tô vendo aqui a visão do peixe. Eu tô vendo a visão do peixe também. Ah, que louco. Olha isso. Ele é bem lerdo, na real, né? Ele fica bem parado. É verdade. Calma. Vamos ver o animal que se mexe mais? Esse é muito parado, Dudu. Qual? Vamos ver que, sei lá. Aqui, ó, tem um gato aqui, ó. Vamos usar esse gatinho. Vamos ver que será. Nossa, gatinho. Ó. Calma, deixa eu bater nesse gatinho, ele vai sair correndo, hein? Você tá vendo ele? Pera aí, deixa eu ficar aqui nele primeiro, calma aí. Não tô na visão dele ainda. Ele tá correndo! Fica parado! Ai, eu não consigo nele, Dudu. Eu vou usar aqui no cavalo mesmo, o gatinho tá muito chato. Vai no cavalo. Tô no cavalo aqui, tô vendo a visão dele. Toma, vai, ó. Não é esse não, você sabe, ele é outro. Ah, não, tô no gato, Dudu! Consegui no gato! Você tá no gato? Tô aqui, ó. No gato. Ai, gatinho. Que legal, galera! Aqui, ó, calma, que deixa eu bater no gato. 3, 1, e... Ele tá correndo de você. Ele tá correndo. Toma.
Toma, toma. Ai, que legal. Mas a gente consegue compartilhar a visão com qualquer pessoa ou mob que a gente utilizar. Isso aqui, entendeu? É muito louco. Não, o louco ainda você nem viu ainda, relaxa, tem muita coisa. Agora tem esse daqui, Dudu. O nome desse aqui eu nem sei o que, que é. É Gander, sei lá como é que faz. Mas olha que legal. A gente cria um poder como se fosse um buraco negro, você tá vendo? Olha isso. Eu tô... O que, que isso aí faz, Alex? Eu vou soltar, soltei. Nossa! Olha isso! Alex, hein? Será que isso aqui mata alguém? Chega aqui perto. Pera aí, eu vou testar em você, Dudu, fica parado, vem cá. Você tem outro, vai? Ah, eu tenho que ter mais scroll, não tenho mais. Ah, eu tenho um aqui pra você, toma. Dá pra aqui primeiro, deixa eu ver o que faz. Nossa, que curioso agora, gente. Vamos ver. Joga em mim. Pera aí que eu vou... Ah, eu peguei o... Você me deu errado, Dudu. Axei, como que é o nome do que você tá usando? Você me deu a manopla. Axei, tira! Isso aqui não é pra usar granada, isso aqui é spoiler no final. Sem querer. Tudo bem, eu queria ver aquele outro lá, eu vou pegar aqui, me mod, esse aqui, gente. Ó, acho que é esse aqui, ó. Deixa eu ver, é o Gundlet, será que fala? É. É ele mesmo, eu vou pegar aqui, esse aqui mesmo, vamos lá, eu quero ver o que isso aqui faz. Aê, eu vou usar agora em você, Duduzão. Ah lá, você tá usando também? Calma, deixa eu usar em você e você usa em mim. Toma, eita! Pera aí, fica parado. Fica parado. Usa em outro em mim, vai. Toma. Aí você vai acertar, né, Alex? Calma aí, eu vou usar outro. Mano, que louco isso aqui, galera. Pera aí. Nossa, foi um só e pum. Toma. Um poderzão. Nossa. Muito louco. Ele cria uma linha, um raio depois que eu arremesso. Eu vou usar aqui nessa vaca aqui. Vamos ver o que acontece. Eu gostei muito. Pera aí, eu vou usar aqui, ó. Tô fazendo aqui, ó. O círculo negro. Toma. Pegou. Nossa! Vou fazer naquela ovelha lá, ó. Vou fazer naquela vaca lá atrás. Toma! Olha lá, Dudu, a bolinha indo. Tchum! Só um só, fi. Oh, suma no Wither, só me ver um negócio, Dudu. Coisa boba. Não será, Alex. Suma no Wither, só quero testar um negócio aqui. Coisa boba, galera, coisinha boba. Então vai, ver. Pronto. Fica parado. Fica parado, peixe! Dudu, acerta ele com esse negócio. Ai, acertei! Eu também quase acertei. Vai, calma. Acertei! Mano, isso aqui chegou... Ah, maldito. Pensei que ele... Era pra ele não ver ele. Mas vocês viram, né? Esse Gundler, ele chegou a matar o Wither com um só. Agora vamos ver isso aqui, ó. Esse aqui nem lembra o que faz. Vem cá, Dudu. Vou usar em você. Tá parado? Como que é o nome? Olha isso, Dudu! É que sim, é uma defesa! É uma defesa! É que sim, eu quero te bater, rapaz. O nome disso aqui é Horror... É uma coisa parecida com isso. Olha isso. Sempre que eu chego perto, ela me joga pra lá. Mas será que tem como, sei lá, colocar aqui, ó, fechar? Você tem outro assim, aí? Dá pra mim aqui, eu não tenho. Como acabou, que é o nome? RHO, ou alguma coisa. Ele te empurra, velho. Olha isso. Aqui, ó. Peguei. Eu vou tentar aproveitar que eu não tenho tanto. Eu vou criar vários aqui, gente, ó. Vamos fazer. Vê se é esse mesmo aí, senão vai dar spoiler, velho. Eu acho que é assim, é esse aqui mesmo, ó. Vamos lá, então. Eu vou criar uma defesa aqui desse lado. Vou criar uma aqui onde o Dudu tá, bem aqui. E agora eu vou criar uma desse lado aqui, ó. Vai, Dudu. Tenta criar uma em cima. Em cima também? Vou criar. Pronto. Tenta passar aqui, vai. Tenta entrar aqui onde eu tô. É que, rapaz. Não dá, né? Não dá nem pra chegar perto, mano. Não, véio. Eu consigo sair e entrar, porque fui eu que criei a defesa, mas eu acho Vai, sai. Eu consigo aqui, ó. Eu saí, ó. Eu consigo sair. Agora, calma, ó. Vou te dar um tapa e vou ter... Ó, sai aqui, ó. Eu vou correr atrás de você e te dar um tapa. Vem. Aqui, ó. Não! Você jogando pra fora. E o melhor de tudo é que parece muito também o negócio que o Doutor Estranho faz, gente. De... Que ele abre o portalzinho. Melhor esses efeitos. Deixa eu ver aqui outro aqui agora. Oh, esse aqui é louco, Dudu, vem cá pra você ver. Olha isso. Qual? A gente consegue criar, se não tiver errado, um arco que lança projéteis. Você lembra aquela espada que acerta de longe? Essa daqui, ó. Sim, Eu consigo pegar esse arco, ó, e eu consigo te arremessar. Pam! Essa espada, tá vendo? Essa aqui também, ó. Que dá muito dano. Essa aqui também arremesso. Mano. Porque eu usei uma espada que não podia. Mas, ó, eu consigo arremessar qualquer projétil que eu tiver. Ó, vou pegar a espada de novo. Toma. Eu só não acertei, mas deu pra acertar. É, boa. Deixa eu tirar esse aqui agora. Olha esse aqui agora, Dudu. Esse aqui é legal, mano. Qual? Esse aqui, ó. Fica vendo. Como que é o nome dele? É Proximi alguma coisa. Proximi Projectile. Ele me dá esse projétil que eu consigo meio que acertar um dano e teleportar pra onde eu mirei. Então, se eu pegar e mirar aqui em você de longe, ó. Pã, toma. Dá muito dano, Alex. Olha aqui na ovelha também, ó. Qualquer coisa, Dudu. Será qualquer que coisa mesmo. Pode, é bem longe mesmo que vai? Não sei, cadê você? Você tá muito longe de mim? Nossa, é muito longe, Alex. Ó, vou pra longe, hein? Nossa, é muito Fica longe. Me vendo aí. Dudu, eu acertei um cavalo que tava longeão de mim, velho. Olha isso. Tá me vendo aqui? Calma, não tô te vendo, não. Mas eu acertei um cavalo longeão. Isso aqui é muito apelão, galera.
Que louco, cadê você? Tô te vendo agora. Tô perto da vila aqui, ó. Vai, tenta daí, vai. Vai, daqui, ó. Pã. Nossa! Nossa, é muito longe. É igual diz o nome, é de proximidade, então ele vai querer chegar mais perto, né? Esse negocinho, ele usa pra isso. Que louco, velho. Mano, vocês estão vendo que o poder do Doutor Estranho é um negócio muito louco. Só que agora, Dudu, eu vou te mostrar o poder máximo que a gente vai ter aqui agora. Que foi aquele que você me deu aquela hora, da manoplinha amarela. Será? Olha aqui, ó. A gente pega, pã, a gente ganha a manopla. E o legal dessa manopla, gente, é que eu posso utilizar vários poderes, não só um. O primeiro é esse daqui, ó. Vem cá, Dudu. Qual? Olha ali atrás. Olha atrás, olha pra trás, olha pra trás. Olha isso. Isso. Meio que eu abri uma dimensão que solta que essas espadas. Aham, uhum, olha em isso. Em cima de mim. Olha aqui, ó, de novo, ó. Toma, toma. Que OP, véi. Olha isso, que louco. Vai soltando as espadas de outra dimensão pra cá, mano. Olha que negócio legal. No que você mirar vai acertar, Alex. Isso eu acho é legal. Que é, eu acho que é. Aonde mirar vai acertar. Deixa eu ficar focando você aqui, ó. É, aonde vai. Mirar. Aonde mirar. Nossa, mãe. Eu vou trocar a função dela. Agora é Chain Mod. O que isso aqui faz? O que é isso? Dudu! É correntes! É umas correntes que dando muito dano, Alexei. Mano, são correntes. Eu tô preso na corrente. Você não consegue sair dela? Sair. Consegui. Vamos testar naquela galinha ali. Olha lá, Dudu. Vai, desce, prendi a galinha nas correntes. Vou esperar ela andar. Eu acho que as correntes prendem a pessoa. Não deixa ela sair dali, não. Nossa! Será? Caramba, eu quero testar um animal que ande. A galinha tá parada. Aqui, ó, tem uma ovelha. Vou testar nela. Vamos ver. Aqui, Dudu. Olha isso! Nossa senhora! Que louco, véi! Cria umas correntes. Eu tô tomando dano. Deixa eu ver outro modo aqui que essa manopla faz. Ah, não. Ela só tem esses dois modos, que é o da espada. É mesmo? Dimensão, e... ah, não, tem outro sim. Muito... Qual? Tem vários outros, só que todos eles são da espada. Olha lá. Que louco, mano. E ainda assim, né? Essa poder... corrente é muito louca. Oh, e se você for ver, Dudu, lembra também o poder do Doutor Estranho por causa desses círculos aqui, ó. Lembra muito o poderzinho dele. Sim, demais. Esse mod aqui é perfeitinho. Mano, né? Incrível demais. Galera, aproveita e comenta pra mim agora qual desses poderes você mais gostou aqui. Porque, mano, essa manopla que ele utilizou, eu acho que foi o mais apelão, porque ela cria essas correntes. Olha, Alexei, mas tá faltando aqui, ó. Isso aqui. Ainda não acabou, mas esse aqui, galera, esse aqui é o apelão. Alexei! É o apelão. Vocês querem ver por quê? Corre. Quer ver o porquê? Olha isso aqui. Olha isso, Alexei. Você acha que é muito, Dudu? Você acha que é muito? Senta meu outro poder aqui, então. Toma. Meu outro poder aqui, ó. Meu outro. Você acha que é muito? Olha isso aqui agora. Olha esse poder, galera. Olha isso. Nossa senhora. Cadê? Que é isso, Alexei? Isso aqui, ele cria um raio que aonde eu miro ele vai destruindo tudo. Olha isso, que louco. Que loucura, véi. Não. Não dá. Esses poderes são... E por último, eu tenho essa Big Explosion, né? Que é uma explosão grande. Quanto mais a gente segura aqui, né? Tá girando maior ali. Maior explosão. Exato. Quanto mais a gente vai segurando, maior vai ser a explosão desse negócio. Pã! Olha isso. Nossa, é muito louco, velho. Gostei. Mano, muito bom. Então, comenta pra mim, gente. Qual desses poderes você mais gostou? Porque cada um foi melhor que o outro, né? Então, comenta aí o seu gosto aí. Aproveita pra deixar o seu like, que é muito importante. Se inscreva no canal pra você não perder nada que eu posto, fechou? Então é isso, galera.